Buenas gauchada, espalhada por esse Brasil. Sou Marcelo Azambuja Weiskheimer e esse é o podcast Ao Trote Chasqueiro, apresentando um clássico da literatura rio-grandense, do escritor Simões Lopes Neto, onde retrata uma época da nossa história que não temos orgulho, no Rio Grande do Sul e em todo o Brasil. Em noites altas, os cavalos se alvoroçam, relincham e correm pelos potreiros das estâncias. O vivente vai para fora, olha o campo ao longe, ouve tropel e relinchos de cavalos, ouve e nada vê, mas sabe que é ele, montado de empelo e sem rédeas, em seu cavalo baio cabos negros, levando por diante sua tropilha de tordilhos negros pelos campos da província de São Pedro do Rio Grande do Sul, o negrinho do pastoreio. Naquele tempo, os campos ainda eram abertos. Não havia entre eles nem divisas, nem cercas. Somente nas volteadas se apanhava a gadaria chucra e os veados e as avestruzes corriam sem empecilhos. Era uma vez um estancieiro que tinha uma ponta de surrões, cheio de onças e meias dobras, e mais muita prataria. Porém, era muito cauíla e muito mau, muito. Não dava pousada a ninguém, não emprestava um cavalo andante. No inverno, o fogo da sua casa não fazia brasas. As geadas e o minuano podiam entanguir gente, que a sua porta não se abria. No verão, a sombra dos seus umbus só abrigava os cachorros, e ninguém de fora bebia água das suas cacimbas. Mas também, quando tinha serviço na estância, ninguém vinha de vontade dar-lhe um ajutório. E as campeiradas, folheira, não gostava de conchavar-se com ele, porque o homem só dava para comer um churrasco de tourito magro, farinha grossa e erva caúna, e nem um naco de fumo. E tudo debaixo de tanta somiticaria e choradeira que parecia que era o seu próprio couro que ele estava lonqueando. Só para 3 viventes ele olhava nos olhos. Era para o filho, menino cargoso como uma mosca. Para um baio, cabos negros, que era o seu parelheiro de confiança. E para um escravo, pequeno ainda, muito bonitinho e preto como carvão, e a quem todos chamavam somente o negrinho. A este não deram padrinhos nem nome. Por isso, o negrinho se dizia afilhado da Virgem, Nossa Senhora, que é a madrinha do que não a tem. Todas as madrugadas, o negrinho galopeava o parelheiro baio. Depois, conduzia os avios do chimarrão e, à tarde, sofreu os maus tratos do menino, que o judiava e se ria. Um dia, depois de muitas negaças, o estancieiro atou carreira com o seu vizinho. Este queria que a parada fosse para os pobres. O outro que a parada devia ser do dono, do cavalo que ganhasse. E trataram o tiro, era 30 quadros, a parada 1000 onças de ouro. No dia aprazado, na cancha da carreira, havia gente como em festa de Santo Grande. Entre os 2 parelheiros, a gauchada não sabia se decidir. Tão perfeito era e bem lançado cada um dos animais. Do baio era a fama que, quando corria tanto que o vento assobiava-lhe nas crinas, tanto que só se ouvia o barulho, mas não se lhe viam as patas baterem no chão. E do mouro era a voz que quanto mais cancha, mais aguente, e que, desde a largada, ele ia ser como um laço que se arrebentava. As parcerias abriram as guaiacas, e aí no mais já se apostavam aperos contra rebanhos.
e redomões contra lenços. Pelo baio, luz e doble. Pelo mouro, doble luz. Os corredores fizeram suas partidas à vontade e depois as obrigadas. E quando foi na última, fizeram ambos a sua senha e se convidaram. E amangando o corpo de rebenque no ar, largaram os parelheiros meneando cascos que parecia uma tormenta. Empate! Empate! Gritavam os aficionados ao longo da cancha por onde passava a parelha veloz, compassada como numa colher. Vale a minha Virgem Madrinha Nossa Senhora, gemeu o negrinho. Se os 7 léguas perde, o meu senhor me mata. Hip, hip, hip! E baixava o rebenque, cobrindo a marca do baile. Se o corta-vento ganhar, é só para os pobres, retrucava o outro corredor. Hip, hip! E cerrava as esporas no morro. Mas os fletes corriam, compassados como numa colher. Quando foi na última quadra, o mouro vinha arrematando e o baio vinha aos tirões. Mas sempre juntos, sempre emparelhados. E a 2 braças da raia, quase em cima do laço, o baio assentou de supetão, pôs-se em pé e fez uma caravolta, de modo que deu ao mouro o tempo mais que preciso para passar, ganhando de luz aberta. E o negrinho, de empelo, agarrou-se como um ginetaço. Foi mau jogo! Gritava o estancieiro. Mau jogo! Secundavam os outros da sua parceria. A gauchada estava dividida no julgamento da carreira. Mais de um torena coçou o punho da adaga. Mais de um desapresilhou a pistola. Mais de um virou a espora para o peito do pé. Mas o juiz, que era um velho do tempo da guerra de Sepete Araju, era um juiz macanudo, que já tinha visto muito mundo. Abanando a cabeça branca, sentenciou para todos ouvirem. Foi na lei, a carreira é de parada morta. Perdeu o cavalo baio, ganhou o cavalo mouro. Quem perdeu que pague. Eu perdi 100 gateadas. Quem as ganhou, venha buscá-las. Foi na lei. Não havia o que alegar. Despeitado e furioso, o estancieiro pagou a parada, à vista de todos, atirando as 1000 onças de ouro sobre o poncho do seu contrário, estendido no chão. E foi um alegrão por aqueles pagos, porque logo o ganhador mandou distribuir tambeiros e leiteiras, côvados de baeta e baguais, e deu o resto de mota ao pobrerio. Depois, as carreiras seguiram com os xangueiritos que havia. O estancieiro retirou-se para a sua casa e veio pensando, calado em todo o caminho. A cara dele vinha lisa, mas o coração vinha corcoveando como touro de banhado, laçado a meia espalda. O trompaço das 1000 onças tinha-lhe arrebentado a alma, e conforme apeou-se, da mesma vereda, mandou amarrar o negrinho pelos pulsos a um palanque e dar-lhe uma surra de rei. Na madrugada, saiu com ele, e quando chegou no alto da coxilha, falou assim: 30 quadras tinha a cancha da carreira que tu perdeste. 30 dias ficarás aqui pastoreando a minha tropilha de 30 tordilhos negros. O baio fica de piquete na soga, e tu ficarás na estaca. O negrinho começou a chorar, enquanto os cavalos iam pastar. Veio o sol, veio o vento, veio a chuva, veio a noite. O negrinho, varado de fome e já sem força nas mãos, enrolou a soga num pulso e deitou-se encostado a um cupim. Vieram então as corujas e fizeram roda, voando paradas no ar. E todas olhavam-no com os olhos reluzentes, amarelos na escuridão. E uma piou, e todas piaram, como rindo-se dele, paradas no ar, sem barulho nas asas. O negrinho tremia de medo, porém, de repente, pensou na sua madrinha, Nossa Senhora, e sossegou e dormiu. E dormiu. Era já tarde da noite, iam passando as estrelas. O cruzeiro apareceu, subiu e passou. Passaram as 3 Marias. A estrela d'alva subiu. Então vieram os guaraxaíns ladrões e farejaram o negrinho
e cortaram a guasca da sogra. O baio, sentindo-se solto, rufou a galope e toda a tropilha com ele, escaramuçando no escuro e desguaritando-se nas canhadas. O tropel acordou o negrinho. Os guaraxaim fugiram, dando berros de escárnio. Os galos estavam cantando, mas nem o céu, nem as barras do dia se enxergavam. Era a cerração que tapava tudo. E assim, o negrinho perdeu o pastoreio e chorou. O menino Maleva foi lá e veio dizer ao seu pai que os cavalos não estavam. O estancieiro mandou outra vez amarrar o negrinho pelos pulsos a um palanque e dar-lhe uma surra de rei. E quando era já noite fechada, ordenou-lhe que fosse campear o perdido. Rengueando, chorando e gemendo, o negrinho pensou na sua madrinha, Nossa Senhora, e foi ao oratório da casa. Tomou um coto de vela aceso em frente da imagem e saiu para o campo. Por coxilhas e canhadas, na beira dos lagoões, nos paradeiros e nas restingas, por onde o negrinho ia passando, a vela benta ia pingando cera no chão, e de cada pingo nascia uma nova luz. E já eram tantas que clareavam tudo. O gado ficou deitado, os touros não escarvavam a terra, e as manadas chucras não dispararam. Quando os galos estavam cantando, como na véspera, os cavalos relincharam todos juntos. O negrinho montou no baio e tocou por diante a tropilha, até a coxilha que o seu senhor lhe marcava. E assim, o negrinho achou o pastoreio e se riu. Gemendo, o negrinho deitou-se encostado ao cupim e no mesmo instante apagaram-se as luzes todas. E sonhando com a Virgem, sua madrinha, o negrinho dormiu. E não apareceram nem as corujas agoreiras, nem os guaraxaíns ladrões. Porém, pior do que os bichos maus, ao clarear do dia veio o menino, filho do estancieiro, e enxotou os cavalos, que se dispersaram, disparando o campo fora, retouçando e desguaritando-se nas canhadas. O tropel acordou o negrinho, e o menino Maleva foi dizer ao seu pai que os cavalos não estavam lá. E assim, o negrinho perdeu o pastoreio e chorou. O estancieiro mandou outra vez amarrar o negrinho pelos pulsos a um palanque e dar-lhe uma surra de rede, dar-lhe até ele não mais chorar nem bulir. Com as carnes recortadas, o sangue vivo escorrendo do corpo, o negrinho chamou pela Virgem, sua madrinha e Senhora Nossa. Deu um suspiro triste, que chorou no ar como uma música e pareceu que morreu. E como já era de noite, e para não gastar enxada em fazer uma cova, o estancieiro mandou atirar o corpo do negrinho na panela de um formigueiro, que era para as formigas devorar-lhe a carne e o sangue e os ossos. E assanhou bem as formigas, e quando elas, raivosas, cobriram todo o corpo do negrinho e começaram a trincá-lo, é que então ele se foi embora, sem olhar para trás. Nessa noite, o estancieiro sonhou que ele era ele mesmo, 1000 vezes, e que tinha 1000 filhos e 1000 negrinhos, 1000 cavalos baios e 1000 vezes 1000 onças de ouro. E que tudo isso cabia folgado dentro de um formigueiro pequeno. Caiu a serenada silenciosa e molhou os pastos, as asas dos pássaros e a casca das frutas. Passou a noite de Deus e veio a manhã e o sol encoberto. E 3 dias houve cerração forte, e 3 noites o estancieiro teve o mesmo sonho. A peonada bateu o campo, porém ninguém achou a tropilha e nem rastro. Então o senhor foi ao formigueiro para ver o que restava do corpo do escravo. Qual não foi seu grande espanto, quando, chegado perto, viu na boca do formigueiro o negrinho de pé, com a pele lisa, perfeita, sacudindo de si as formigas que cobriam ainda. O negrinho de pé, e ali ao lado, o cavalo baio, e ali junto, a tropilha dos 30 tordilhos. E fazendo-lhe frente, de guarda ao mesquinho, o estancieiro viu a madrinha dos que não a têm,
viu a Virgem Nossa Senhora tão serena, pousada na terra, mas mostrando que estava no céu. Quando tal viu, o Senhor caiu de joelhos diante do escravo. E um negrinho, sarado e risonho, pulando de empelo e sem rédeas no baio, chupou o beiço e tocou a tropilha a galope. E assim, o negrinho, pela última vez, achou o pastoreio, e não chorou, e nem se riu. Correu no vizindário a nova do fadário e da triste morte do negrinho, devorado na panela do formigueiro. Porém, logo de perto e de longe, de todos os rumos do vento, começaram a vir notícias de um caso que parecia um milagre novo, que era que os posteiros e os andantes, os que dormiam sob as palhas dos ranchos e os que dormiam na cama das macegas, os chasques que cortavam por atalhos e os tropeiros que vinham pelas estradas, mascates e carreteiros, todos davam notícia, da mesma hora, de ter visto passar, como levada em pastoreio, uma tropilha de tordilhos, tocada por um negrinho, gineteando de empelo em um cavalo baio. Então, muitos acenderam velas e rezaram o Padre Nosso pela alma do judiado. Daí por diante, quando qualquer cristão perdia uma coisa, o que fosse, pela noite velha, o negrinho campeava e achava, mas só entregava a quem acendesse uma vela, cuja luz ele levava para apagar a do altar da sua madrinha, a Virgem Nossa Senhora, que o remiu e salvou e deu-lhe uma tropilha, que ele conduz e pastoreia, sem ninguém ver. Todos os anos, durante 3 dias, o negrinho desaparece. Está metido em algum formigueiro grande, fazendo visita às formigas, suas amigas, e a sua tropilha esparrama-se. E um aqui, outro por lá, os seus cavalos retouçam nas manadas das estâncias. Mas, ao nascer do sol do 3º dia, o baio relincha perto de seu ginete. O negrinho monta-o e vai fazer a sua recolhida. É quando, nas estâncias, acontece a disparada das cavalhadas e a gente olha e não vê ninguém, nem na ponta, nem na culata. Desde então, e ainda hoje, conduzindo o seu pastoreio, o negrinho, sarado e risonho, cruza os campos, corta os macegais, bandeia as restingas, desponta os banhados, vários arroios, sobe as coxilhas e desce as canhadas. O negrinho anda sempre à procura dos objetos perdidos, pondo de jeito a serem achados pelos seus donos. Quando esses acendem um coto de vela, cuja luz ele leva para o altar da Virgem, Nossa Senhora, madrinha dos que não a têm. Quem perder suas prendas no campo, guarde esperança, junto de algum mourão ou sobre o ramo das árvores, acenda uma vela para o negrinho do pastoreio e vá-lhe dizendo: foi por aí que perdi, foi por aí que perdi, foi por aí que perdi. Se ele não achar, ninguém mais. Obrigado por ouvir o podcast Ao Trote Chasqueiro. Espero que tenham gostado. Curta, compartilhe e comente. Sua opinião é muito importante para que eu possa melhorar cada vez mais as apresentações. Acesse o site que consta na descrição. Lá poderão encontrar parceiros comerciais. Com isso, colaborarão com o podcast Ao Trote Chasqueiro. E toda crítica construtiva é bem-vinda. Se tiverem alguma história, conto ou causos que queiram divulgar, pode enviar para o e-mail que consta na descrição, que serão dados